Sobre a direita 6, para logo esquerda 3, 3, para a direita 2, 10, esquerda 3, 10, direita 3, 10, direita 6, sobre esquerda 5, que fecha em 3, 5 fecha em 3, esquerda 5, para a direita 2, direita 2, 10, direita 4, longa, que atenção, fecha em 2, direita 4, fecha em 2, 20, esquerda 4. Esquerda 6, 10 e esquerda 7, longa, sob direita 7, 20, tudo 7, direita 7, 20, direita 6 em topo, para atenção, esquerda 5, 6 em topo para esquerda 5, 10, direita 6, longa, a travar para esquerda 5, não percebi, 6 longa a travar para esquerda 5, logo direita 4, esquerda 5, logo direita 4 e 50 até, esquerda 5 da tomada de tempos, é uma esquerda 5 e... E está feito.